Olá, alunos da EJA, bem-vindos a mais uma aula de ciências. Eu sou a professora Karine Brandão. A nossa aula de hoje tem como tema espécies invasoras e extinção. Lembrando que nós estamos agora, né, no tema gerador, falando sobre diversidade, né, e meio ambiente. E a gente vai pensar um pouquinho e compreender o quanto é importante a gente saber sobre o que são espécies invasoras e extinção, para a gente preservar a nossa diversidade, tá bom? Para dar as boas-vindas a vocês, eu trago então essa imagem aqui, a figura de Diana Mussa, né, que foi uma pioneira no estudo da paleobotânica no Brasil. Ela foi brasileira, né, e foi considerada uma autoridade mundial em flora do Devoniano. Então, ela estudava sobre as flores, sobre a botânica, dentro do contexto histórico, dentro de um tempo geológico, que é o que também a gente vai estudar hoje aqui na nossa aula. E aí, para a nossa aula, né, eu trago essa música que fala sobre extinção, tá? E o título da música é Extinção, dessa banda, né, Desalmado. Então, ela fala o seguinte, ó: custo e lucro, cifras da miséria, selvagem parasita. Sofrimento declarado, doutrina da vitória, caminho suicida, busca da riqueza, conflito e extinção, conflito e extinção. Aqui ela está trazendo o quê? Nessa música, né? Eles trazem uma reflexão sobre essas buscas desenfreadas do ter e não do ser, que faz parte, infelizmente, da nossa realidade, né? Enquanto sociedade, enquanto capitalistas e tudo mais, em que nós vivemos, e que isso muitas vezes causa muito conflito, muitas disputas, muitas brigas, inclusive a extinção de espécies e a extinção, às vezes, até de valores, né? E a gente precisa ficar atento para a gente não cair nesses erros, né? Construir sempre um pensamento e uma sociedade, o quê? Uma sociedade que a gente possa trabalhar para a colaboração, para o desenvolvimento e também para a preservação da nossa espécie e das espécies ao nosso redor. Quais são os objetivos da nossa aula? Nós temos alguns. O primeiro, compreender os conceitos de espécie invasora, espécies nativas e espécies endêmicas, né? Compreender a diversidade biológica, como a variedade, variabilidade que encontramos em organismos vivos em seus diferentes níveis genéticos, intraespecíficos, interespecíficos e de ecossistemas, biológicos e culturais, e os ambientes nos quais estão inseridos, né? Despertar o interesse para pesquisa sobre a biodiversidade por meio da leitura e da interpretação de textos. Hoje nós vamos fazer algumas leituras e identificar e caracterizar algumas espécies invasoras nos ecossistemas brasileiros, tá bom? E aí, eu trago uma charge para vocês, né? Olha só o que é que ela diz. Azulzinha vai ser extinta. Ararinha azul, estou falando da carteira de trabalho. Aqui ele está chamando a atenção do quê? Fala sobre a extinção, né, da arara azul e da ararinha azul, que por muito tempo, né, ela sofreu um processo de ameaça de extinção e que agora, né, estão sendo feitos projetos, pesquisas, né, desenvolvido algumas atitudes dentro dos meios científicos, acadêmicos, inclusive políticos, para a preservação da ararinha azul. Só que aqui ele traz um outro azul, né? A azulzinha que ele está falando aqui é o quê? A nossa carteira de trabalho. E a carteira de trabalho é azul, né? Tem a cor azul. E por que ele está falando da extinção da carteira de trabalho? Porque a gente tem que observar e ser crítico que muitos dos nossos direitos trabalhistas, nesses últimos tempos, eles têm corrido riscos, né? Por ter terceirização, por processos políticos, né, que não estão, e econômicos, que estão deixando de lado os nossos direitos trabalhistas. E a gente precisa estar atento para reivindicar, para cuidar, né, dos nossos direitos trabalhistas, porque são direitos, né? E a gente não pode se submeter, enquanto sociedade que quer um desenvolvimento, que quer um desenvolvimento econômico, que quer um desenvolvimento social, né? A gente não pode se
colocar em lugares que ponham em risco o nosso trabalho, os nossos direitos trabalhistas. E é isso que ele vem, né, criticando nessa charge e chamando a atenção, tá bom? Quando a gente pensa, né, em ameaça, em extinção, vem algumas perguntas, né? O que é espécie ameaçada? E o que é extinção? Qual a diferença entre espécie ameaçada e extinção? Espécie nativa é diferente de espécie endêmica? E o que é uma espécie endêmica? Qual a diferença entre espécie endêmica e exótica? E o que é uma espécie invasora? Então, tem várias dúvidas, né? E a gente vai discutir sobre essas dúvidas hoje e vai entender um pouquinho mais, desejo eu, aqui, que durante a nossa aula vocês entendam um pouco mais e saiam com menos dúvidas. Lembrando, né, que nós vimos que a espécie, ela é o quê? Ela é a unidade básica de classificação de seres vivos. Lembra quando a gente teve aquela aula sobre organização de seres vivos? A gente observou que as espécies, né, quando a gente chega na espécie, ela é a unidade básica. E que uma população, ela vai ser o quê? Ele é um conjunto de organismos de uma mesma espécie que vive em um lugar específico em um período de tempo determinado, certo? Tranquilo até aqui? Relembrado isso, vamos para os conceitos. A gente vai observar que existem algumas relações entre espécie endêmica e espécie nativa, o conceito, e o conceito de espécie exótica e espécie invasora. Vamos ver? Espécie endêmica é a espécie que ocorre somente em uma determinada área ou região geográfica. Nós temos, né, uma espécie endêmica que é símbolo do nosso Nordeste. Vocês sabem quais são? O umbuzeiro. O umbu, né, o pé de umbu, ele é endêmico daqui, da Caatinga, do Nordeste, da nossa região, tá? E uma espécie nativa pró é o quê? É uma espécie vegetal ou animal, suposta ou comprovadamente, né, que suposta ou comprovadamente ela é originária da área geográfica em que atualmente ocorre. Então elas acabam se tornando espécie endêmica e nativa sinônimos, tá bom? Então quando a gente fala de espécie endêmica ou espécie nativa, são aquelas espécies de seres vivos que elas se originaram, né, naquela área geográfica, né, naquela região, tá bom? Então elas são endêmicas dali, certo? E uma espécie exótica pró é uma espécie presente em uma determinada área geográfica da qual ela não é originária. Quer ver uma espécie exótica que existe muito aqui no Brasil, que existe muito aqui no Nordeste, mas que ela não é daqui, ela é da Ásia? É o pé de jaca. A jaca, ela não é originária do Brasil, tá? Ela não é uma espécie nativa nem endêmica do Brasil. Ela é da Ásia, normalmente ali, provavelmente ali daquela região da Índia, né? Mas existe aqui no Brasil, então ela é uma espécie exótica, ok? E uma espécie invasora, ela é uma espécie introduzida pelo ser humano, pelo homem, de forma propositada ou acidental, em uma determinada região que não ocorria naturalmente. Então percebe que uma espécie exótica e invasora, elas são sinônimos, quando a gente fala de uma espécie exótica ou uma espécie invasora. Qual é a questão aqui? Que essas espécies exóticas ou invasoras, elas não são daquela região, daquele lugar onde elas estão. E isso vai gerar vários impactos ambientais, inclusive econômicos, tá? Para a população ali endêmica, né? Para a população nativa. E é isso que a gente vai discutir e entender um pouquinho agora, tá certo? E pró, qual a diferença de espécie ameaçada e espécie extinta? Existe uma diferença aqui, tem uma semelhança, né? Tem uma relação, mas aqui sim existe uma diferença bem específica. Uma espécie ameaçada, é uma espécie animal ou vegetal que se encontra em perigo de extinção. Ela não foi extinta ainda, mas ela se encontra em perigo de extinção. E além disso, ela tem a sua sobrevivência incerta, caso os fatores que causem essa ameaça continuem atuando. Então nós vamos ver que existem muitas espécies ameaçadas de extinção, e é diferente de uma espécie extinta. Uma espécie extinta é quando aquele grupo, né, aquele ser vivo ali, ele não existe mais em um determinado ecossistema. Pode ser, né, e a gente vai ver que existem extinções locais e existem extinções globais. Mas isso já já a gente observa.
Mas percebem aqui a diferença entre ameaça, né? A espécie ameaçada e a espécie extinta. A espécie ameaçada, ela não foi extinta ainda. Ela ainda existe, ela ainda é vista por nós, mas em pouca quantidade. E se as coisas não mudarem, ela vai acabar desaparecendo. Ela vai acabar sendo extinta, mas ela não foi extinta ainda. Tranquilo? Beleza? E aí a gente vai para esse primeiro texto aqui. Lembra que lá nos objetivos a gente tinha compreensão e leitura de alguns textos também? Então, esse daqui é o primeiro, que é um texto da National Geographic Brasil, tá? Um texto do ano de 2002, que diz o seguinte: a Terra está sendo tomada por centenas de espécies resistentes e agressivas que foram disseminadas intencional ou acidentalmente. Metade da área terrestre do Havaí está dominada por espécies vindas de fora e que causam prejuízos a quase 140 bilhões de dólares por ano para a agricultura e outros segmentos. Então, o que que a gente começa a perceber? Que quando a gente tem espécies exóticas ou invasoras, né, em uma determinada região, ela não só vai causar prejuízos para os seres vivos, para o ecossistema, para o meio ambiente, mas também vai causar prejuízos econômicos. Olha quantos bilhões de dólares por ano são gastos por conta dessas espécies invasoras e resistentes só no Havaí. 140 bilhões, é muito dinheiro, né? Estima-se que 3 mil espécies marinhas peguem carona todos os dias na água que serve de lastro para navios cargueiros. Pragas como o mexilhão zebra têm o potencial de alterar de maneira catastrófica os ecossistemas que invadem. As espécies invasoras são consideradas a segunda maior ameaça às plantas e aos animais nativos, só perdendo para a destruição dos hábitats, ou seja, do local onde eles vivem, né? Elas provocam a extinção a um ritmo 100 mil vezes mais rápido do que o normal. Um quarto de todos os mamíferos e peixes está ameaçado, assim como um quinto dos répteis e anfíbios e um décimo de todas as aves. Percebem aqui nesse texto o quanto impacta ao meio ambiente e à economia as espécies invasoras? Percebem o quanto é importante, então, a gente discutir e compreender sobre elas? Vamos lá para um exemplo, né? E agora a gente vai, né, ter uma outra leitura desse Ciência Hoje, né, da revista Ciência Hoje das Crianças. Não se incomode porque é das crianças, porque ele tem um texto bem legal e facilita muito a nossa leitura e a nossa compreensão, tá bom? E aí, então, a prova vai parar de esse compartilhamento para compartilhar exatamente esse texto, certo? E aí, nesse texto, a gente vai entender um pouco mais sobre essas espécies invasoras. Primeiro, pelo título, já comecem a ver aí, né? Espécies invasoras, visitantes indesejados que chegam para ficar. Vamos entender um pouquinho melhor? Essa primeira imagem aqui, ó, quem nunca viu, né? Ou na roça, ou em casa, esse animal, mas ele não é do Brasil. Olha só, nativo da região sul-africana, o caramujo gigante africano está presente em todas as regiões do Brasil, sobretudo nas áreas urbanas. E aí vamos para o texto? Olha o que diz. O dia corre tranquilo na sua casa. Imaginem isso aí, viu? O dia corre tranquilo na sua casa, mas, de repente, um monte de pessoas que você nunca viu na vida começa a aparecer. Elas chegam de mala e cuia e se instalam no seu sofá. Comem a comida toda da geladeira, usam suas roupas e, não satisfeitos com tudo isso, te colocam para fora da tua casa. Você deve estar pensando: é ruim, hein? Comigo não, vilão. É como você talvez e é com você isso talvez não acontecesse. Mas saiba que muitas plantas e animais daqui do Brasil sofrem com a invasão de espécies que não são daqui. Estamos falando das espécies exóticas invasoras, plantas e animais que originalmente pertencem a um outro ambiente, mas que se deslocam para um território que não é o deles,
e ali conseguem sobreviver. Instalados, eles se reproduzem e acabam expulsando as espécies nativas e dominando todo o seu espaço. Olha só, estão começando a compreender agora? Quando a gente traz para a nossa realidade, né? Imagine alguém invadir a nossa casa, tomar a nossa comida, a nossa geladeira, nos botar para fora da nossa casa. Isso é um horror, né? Mas é o que acontece no ambiente quando a gente tem espécies exóticas invasoras, tá? As carpas, assim como os caramujos africanos, foram trazidos da Ásia para serem criadas em tanques e estão disseminadas por todo o Brasil. Escapam para os rios, onde alteram o ambiente aquático. Olha só, então a gente já viu aqui dois exemplos que impactam o nosso ecossistema brasileiro. Os caramujos africanos, que vieram da África nos lastros dos navios para cá, e hoje em dia eles já invadiram e estão presentes em todos os territórios brasileiros, né? Todas as regiões do território brasileiro, assim como as carpas, que não são daqui, que são da Ásia. Como a jaca, né? As jaqueiras, que não são daqui, são da Ásia também. No Brasil, essa situação acontece em todos os ambientes, desde as praias, as florestas e os campos, até os rios, lagos e o mar. As invasões podem ocorrer tanto por plantas quanto por animais vindos de outros lugares do próprio país ou do mundo. No caso das espécies estrangeiras, os intrusos se deslocam de países que têm clima parecido com o do Brasil, ou então de lugares mais frios. Isso porque, para as espécies de clima frio, é mais fácil sobreviver nos países de temperaturas mais quentes, ao contrário dos bichos e plantas que vivem em países tropicais, que não sobrevivem em temperaturas baixas. O Aedes aegypti, mosquito que transmite a dengue, veio do Egito para o Brasil, com o trânsito de navios. Aqui é encontrado especialmente nas áreas tropicais. E é um grande problema que nós temos hoje, né? Por quê? Porque o Aedes aegypti, ele faz o quê? Ele transmite o vírus do quê? Da dengue, né? Que é um problema o quê? Hoje em dia, um problema de saúde pública. Mas isso foi causado por conta de uma espécie invasora, que é esse mosquito, tá? Então, comecem a perceber o quanto impacta a nossa vida essas espécies exóticas invasoras. O grande problema causado pelas invasões é que as espécies estrangeiras podem causar o desequilíbrio do ambiente que estão ocupados. As espécies de bichos invasoras competem com as que nasceram no território, por alimento e locais de descanso, por exemplo, além de se reproduzirem mais depressa do que as espécies originais. Com isso, aumentam a sua população e dominam o território, expulsando os verdadeiros donos do lugar. As espécies que são expulsas não têm para onde ir, pois o restante do ambiente já está ocupado por outras plantas e animais. Isso causa o desequilíbrio ambiental, provoca brigas entre os animais por espaço e a morte das plantas, por não conseguirem viver fora do seu ambiente natural. Originária do Japão, a nespereira é uma espécie invasora presente nas florestas do sul do Brasil, que ameaça a sobrevivência de árvores nativas como a araucária. Então, não são só animais. Plantas também sofrem com essas espécies invasoras. Para resolver esse problema, é necessário um trabalho de prevenção, ou seja, tentar conter as invasões logo no início. Para isso, alguns ecólogos profissionais que estudam as relações dos seres vivos entre si e com o meio ambiente criaram o Instituto Oros de Desenvolvimento e Conservação Ambiental. Eles estudam as espécies exóticas invasoras e desenvolvem formas de controlar o problema. Além disso, trabalham conscientizando as pessoas sobre a importância do assunto, promovendo as palestras e cursos para quem se interessa. Todo mundo pode fazer alguma coisa, não cultivar plantas ornamentais invasoras, como o beijinho, além de certas trepadeiras, ou mesmo abrir mão de ter peixes ornamentais, iguanas, tartarugas ou cobras. É uma saída, por exemplo, explica a engenheira florestal Silvia Ziller, uma das fundadoras dessa entidade. Agora,
que você já sabe um pouco mais sobre as espécies invasoras exóticas, fale sobre o assunto na sua escola, comente com seus colegas e professores. Assim, pesquisamos juntos, todos podem contribuir para o equilíbrio ambiental do país. Essa matéria ela foi publicada no ano de 2005, tá? Poxa, Pro, já tem tantos anos assim? Pois é, mas continuam sendo esses os nossos problemas, como as espécies invasoras. Gostaram desse texto? Agora a gente vai retomar, né, a nossa aula lá com o nosso slide. E agora eu vou compartilhar com vocês para a gente continuar a nossa aula assistindo, né, com o nosso slide. E aí a gente vai começar a entender um pouco mais sobre as espécies invasoras e o quanto elas também podem causar a extinção das espécies nativas. Que agora a gente já sabe, né? As espécies nativas ou endêmicas, elas são daquela região. Originalmente, elas são daquele lugar. E as espécies invasoras, elas são de outros lugares, de outras áreas geográficas e que vão invadir e que vão entrar em contato com essas espécies nativas nessas regiões e vão acabar competindo, tá? E aí, para a gente lembrar um pouquinho das nossas últimas aulas também, e ver a relação com as espécies invasoras e exóticas, a gente tem que lembrar, por exemplo, da cadeia alimentar. Nós vimos a cadeia alimentar que tem os produtores e os consumidores, né? Primário, secundário, terciário, quaternário aqui nesse caso, e a gente tem os decompositores de todos esses seres da cadeia alimentar, tá bom? Essa daqui seria uma cadeia, vamos imaginar assim, uma cadeia alimentar, né? Uma teia alimentar, o quê? É normal, certo? Só que aí imagine que houve uma inserção de uma espécie invasora aqui de aranhas, que não é dessa região. E essas aranhas, elas se alimentam também de grilo, desse grilo. Só que elas não têm, ninguém se alimenta delas, elas não têm predador. O que que vai acontecer aqui? Elas vão competir com os sapos, que se alimentam desse grilo também. E o que que pode acontecer, e é o que normalmente acontece, essas aranhas, elas aumentam a sua população, elas se reproduzem, ninguém, né, vai competir com elas, tá? Mas, nesse aumento da população aqui, os sapos que têm predador, que são nativos dessa região, eles acabam sofrendo. Por quê? Porque eles têm que competir o alimento deles com as aranhas, e eles também, eles têm predador. Então, alguém se alimenta deles. Então, a população dos sapos vai diminuindo, certo? Podendo chegar à extinção, tá bom? E aqui, os gafanhotos também sofrem o impacto. Por quê? Porque eles vão acabar tendo agora dois, né, predadores para se alimentar deles, tá bom? Então, a população dos gafanhotos também pode diminuir. Percebe como isso gera um desequilíbrio aqui nessa cadeia alimentar? Porque se diminui o número de sapos, o que que vai acontecer com as cobras que se alimentam desses sapos? Vão passar fome, vão ter que competir entre si e vão acabar também fazendo o quê? Diminuindo a sua população. Que isso vai gerar uma diminuição também da população de aves. Por quê? Porque diminuiu o número de indivíduos, né, da população das cobras. Percebe o quanto isso gera um conflito, um desequilíbrio geral naquele ambiente, naquele ecossistema? E isso é o impacto das espécies invasoras, tá? Que elas acabam dominando o território e gerando um desequilíbrio, inclusive podendo provocar a extinção de outros animais, de espécies nativas. Deu para entender? Tranquilo até aqui? Então, quando a gente tem, por exemplo, ah, eu tenho um canarinho, né? Que não é daqui da região do Brasil. Ah, mas agora eu vou ser uma pessoa do bem, do coração, e vou liberar esse canarinho aqui. Esse canarinho, se ele não é da região, ele vai ser o quê? Ele vai ser uma espécie exótica invasora e vai gerar um desequilíbrio na nossa região. Ou então, eu tenho um peixe ornamental num aquário, ah, mas eu quero ser uma pessoa do bem agora e eu vou devolver para o mar ou para o rio esse peixe. Isso vai gerar um desequilíbrio ecológico para aquela comunidade, para aquele ecossistema. A gente não pode fazer isso, certo? Espécies exóticas, elas têm que ficar em cativeiro. Por quê? Ou serem devolvidas para... Aí a gente tem que procurar um zoológico. Ou então um centro de zoonoses, tá? Da nossa cidade, da nossa região, certo?
ou uma universidade mais próxima para a gente fazer, né, a devolução desse animal, né, ou dessa planta também, de uma maneira responsável, porque senão a gente fica com a ilusão de que está ajudando o ambiente, né, sendo salvador da pátria, mas não está. A gente está gerando mais conflito, desordens no nosso ambiente, no nosso ecossistema, prejudicando as nossas espécies nativas, as nossas espécies endêmicas. Tranquilo? E a extinção pró? O que, que é? A extinção é quando uma determinada população ela não mais está presente em um ambiente. Essa extinção ela pode ser local, ou seja, quando ocorre em apenas uma determinada região, podendo ser reversível. Então, por exemplo, eu tenho algumas espécies de uma espécie de ave, em que eu tenho uma população aqui na Bahia, uma outra população lá no Rio de Janeiro, mas é a mesma espécie. Então, elas existem em locais diferentes, certo? Só que aconteceu algum processo, algum desequilíbrio que, ecológico, que a população daqui, da Bahia, ela foi extinta. Então, ocorreu o quê? Uma extinção local na região, certo? Que pode ser reversível, a depender de estudos, a depender de um projeto, né? Que faça a recuperação daquela área, a recuperação, né, desses animais, ok? Naquela área específica. Esse é diferente de uma extinção global. Por quê? Porque uma extinção global é quando aquela espécie ela não é mais encontrada em todo o planeta. E isso é irreversível, certo? Então, a gente precisa ter cuidado para que, com as nossas espécies ameaçadas de extinção, para que elas não entrem em extinção realmente, inclusive para que essa extinção ela não seja global. Beleza? E a extinção ela acaba sendo, então, um importante processo de evolução, porque existe naturalmente extinções, tá? De algumas espécies específicas, tá? E isso é um processo natural. Mas a gente vai para um outro texto aqui, ó. A bióloga consegue evitar a extinção da arara azul. Lembra que a gente viu uma charge sobre isso? A bióloga Neiva Guedes falou ao Brasil Rural sobre o seu trabalho para evitar a extinção da arara azul. Segundo a bióloga, os principais fatores que contribuíram para a ameaça de extinção era o desmatamento e a caça ilegal. E a partir dessa observação, ela sentiu a necessidade de dedicar sua vida para evitar a extinção de espécie. Fundou o Instituto Arara Azul e passou a estudar o comportamento das aves e fazer um trabalho de conscientização na comunidade. Além de desenvolver técnicas como a criação de ninhos artificiais em condições perfeitas para que as araras azuis possam se reproduzir. Nesses 30 anos que estudou o trabalho no Pantanal, tive a oportunidade de receber alguns criadores e pessoas que tinham araras azuis cativas em casa, principalmente fora do Brasil. Muitas pessoas choravam quando viam as araras na natureza. Viram o mal que foi retirá-las da natureza. Esse texto é desse ano, de 2021. Percebem o quanto é importante, quanto dá tempo ainda da gente cuidar e olhar para as espécies ameaçadas de extinção, para que a gente possa evitar que elas realmente entrem em extinção, tá bom? E aí, existe também uma extinção em massa, né? Quando ocorre a eliminação de uma grande quantidade de espécies, e não só uma, tá? A extinção de fundo, né, elas ocorrem todo o tempo em uma ou outra espécie, e ela é natural, e ela faz parte do processo de evolução. Mas a extinção em massa, ela já é uma quantidade maior de espécies. E nós temos, né, para que a gente entenda que no mundo houveram várias extinções em massa, a gente tem que entender primeiro uma escala de tempo. Existe um tempo histórico, né, que é quando surgiu as civilizações humanas e a sua capacidade de comunicação e escrita, tá? E existe um tempo geológico, que é um tempo que estuda o quê? Os processos de surgimento, formação e transformação do nosso planeta. Que aí, aqui no tempo geológico, a gente está falando de bilhares de anos, tá? Bilhões de anos. E aí, aqui é uma escala do tempo geológico. E foi feito vários estudos e se percebeu que houveram 5 grandes extinções no Ordoviciano, no Devoniano, no Permiano, no Triássico e no Cretáceo, tá? E aqui, dentro dessas 5 extinções em massa, né, nós vemos a maior
foi uma extinção aqui no final do Permiano, desse tempo geológico, tá? Mais de 90% da população de espécies do mundo foi extinta, tá bom? Aqui, ó, essa quarta extinção e a terceira extinção tem uma relação, principalmente a quinta extinção, ela tem uma relação com a extinção dos dinossauros, tá? E hoje em dia nós temos o quê? São os registros fósseis, que nós já estudamos sobre os fósseis, lembra? Os registros fósseis dessas espécies, que comprovam que realmente elas foram extintas, tá bom? O que nós vimos? Nós vimos as espécies invasoras, né? São introduzidas pelo homem de forma propositada ou acidental em uma determinada região que não ocorria naturalmente. E a extinção, que são as espécies cuja existência não se tem mais conhecimento por um período superior de 50 anos. Elas deixaram de existir. Agora é a sua vez de estudar um pouco mais, de fazer as suas atividades. Eu fico por aqui, agradeço, peço que vocês se cuidem, bebam água, usem máscara e qualquer dúvida, entre em contato comigo pelas redes sociais. Tchauzinho!